ser assim? Será pra você que vai ser só de hoje? Ah, tantas vezes tentei te escrever, brincando de tom que eu sou sem se ver. Searching lights in the skyline, looking for a sign. Maybe it's you, but maybe it's just my mind. Now that the sun has risen, where we gonna shine? Now that the moon is full, let the light so arise. Branca, cada corda agora é pra você, que tem esse dom de pintar o céu. Ah, e penso que a vida passa pra mostrar que tudo é chão pra deitar a canção. Certain lights in the skyline, looking for a sign. Maybe it's you, but maybe it's just my mind. Now that the sun has risen, where we gonna shine? Now that your moon is full, let the light so bright. Cultura de hoje é especial com Marcelo Fruê e os cozinheiros. Marcelo Fruê, quanto tempo aí de estrada da banda? Boa pergunta. Tipo,
2005 mais ou menos, a gente começou o projeto, que se estabeleceu em 2006, né, de fato, sim. O que era para ser uma brincadeira virou uma coisa séria. Então, se contar 2005, quantos anos faz? Tu que é bom de matemática. 8 anos. É, mais ou menos isso. É isso aí. 8 anos de banda. E agora, com muitas viagens, viagens internacionais, inclusive divulgando um novo disco, Japão, já Estados Unidos também. Como é que tem sido esse... Tem sido, essa caminhada aí. Tem sido bem, bem busy, né? Bem ocupada, assim. Bem corrida também, porque a gente passou quase um mês no Japão divulgando o trabalho. Fizemos 9 shows, depois em março já passamos mais um mês fora também nos Estados Unidos, fizemos 14 apresentações. Então foi, e no caso dos Estados Unidos a gente andou mais de 3.400 quilômetros tocando, então além das apresentações tem a viagem no meio, a gente voltou assim, então acho que a gente tá cansado até hoje, né, na verdade, dessa viagem aos Estados Unidos. Mas foi muito bem, a gente foi muito bem recebido lá, adoraram o nosso som. E... Pois é, falar em bem recebido, como é que o disco está sendo recebido pelo Brasil, em sites, blogs, enfim, jornais? Recentemente, assim, a coisa tá pegando fogo, assim, tá rolando muito bem, tá saindo em jornais, saiu no Globo, com cotação ótima, né, era o único disco, inclusive, dessa leva que eu olhei lá no Globo, no Rio, que saiu com essa cotação, falando muito bem, saiu nos jornais em Minas Gerais também, e muitos blogs, inclusive lá nos Estados Unidos também, né, fora do Brasil, saiu em 2 blogs muito bacanas, um é o Beans Bean, e o outro é o The Not Pop Jukebox, eu acho, que é uma bem alternativo, assim, e também saiu num que é bem tradicional do jazz, né, inclusive, porque olha, a gente também faz... A gente toca um pouquinho, assim, da onda do jazz, principalmente no show, né? E daí saiu num que se chama Jazz Weekly, ou Jazz Week, eu não lembro o nome direito, mas é bem tradicional lá dos Estados Unidos também. Bom, mais contatos com a banda, conhecer o trabalho no site cozinhandomusica.com. O Estação Cultura de hoje está terminando, infelizmente, mas a gente encerra, claro, com mais uma música de Fruê e os Cozinheiros, para encerrar, Fruê. Para encerrar, a gente vai tocar Shutting Like a Window, mas eu queria fazer uma observação. Diga lá. Muito obrigado à Estação Cultura. Não, a gente é que te agradece, nosso parceirão. E eu achei que a trilha tá muito bonita da abertura. Parabéns, é sua. Legal. Vamos lá, então. Sweet, I've got some.
Somebody should see, baby. Please, baby, tell me what I should see. What I should see. What I should see. Yeah.